Olá, boa tarde. Eu sou José Luiz Filho e a partir de agora trago para você as notícias do governo federal aqui no Repórter NBR. O legado dos Jogos Olímpicos para o Brasil foi apresentado agora há pouco no Rio de Janeiro pelo ministro do Esporte, Leonardo Pisciani. A rede nacional de treinamento, ela deve unificar todos os equipamentos esportivos do Ministério do Esporte no país, sob uma única lógica, começando desde a iniciação esportiva dos centros locais, dos centros de iniciação esportiva, até os centros regionais, centros nacionais, categorias de base e os centros olímpicos de treinamento, altíssimo rendimento. Nós teremos a participação de todos, a possibilidade de que todos possam ter o esporte na sua vida enquanto fator de desenvolvimento social, educacional, pessoal. E autoridades de várias partes do mundo continuam a chegar ao Rio de Janeiro para acompanhar a abertura dos Jogos Olímpicos marcada para amanhã. Hoje pela manhã desembarcou na cidade o presidente francês François Hollande. O chefe de Estado fica no Brasil somente um dia. O retorno está previsto para as 11 horas da noite desta sexta-feira. A delegação da França conta com 395 atletas, que vão participar de competições em 37 modalidades. A vice-primeira-ministra do Conselho de Estado da China também desembarcou na base aérea do Galeão. A delegação da China já está no Brasil. Ao todo, são 107 integrantes, desses 53 são atletas. Quem também chegou hoje ao Rio de Janeiro foi o presidente da República Tcheca, Miloš Zeman. A delegação tem 103 atletas competindo em 24 modalidades na Olimpíada. Representantes do Cazaquistão e da Guiné Equatorial também desembarcaram nesta quinta-feira no Rio de Janeiro. Equipes da Força Aérea Brasileira estão operando 24 horas para receber os chefes de Estado. E também no Rio de Janeiro foi inaugurado hoje um espaço de promoção do país durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. É a Casa Brasil. Cultura, turismo e esporte em um só espaço. A Casa Brasil, inaugurada nesta quinta-feira, vai mostrar ao mundo a diversidade do país sede dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. A ideia é que brasileiros e estrangeiros vejam o Brasil de um jeito diferente. Esta Casa Brasil, aqui no Porto, onde o Brasil nasceu como ente institucionalmente formado a partir da chegada de Dom João VI, vai também, a partir deste evento, dar um novo redirecionamento ao Rio de Janeiro como potência turística do Brasil e ao Brasil no cenário internacional. A Casa Brasil está instalada no centro do Rio de Janeiro, no Pier Mauá. A região foi totalmente revitalizada e o projeto incluiu a construção do Museu do Amanhã. A ideia é que os visitantes aproveitem o passeio para conhecer a Casa Brasil. É um equipamento importantíssimo e que está instalado dentro de um dos legados dos Jogos Olímpicos, que é a região da Praça Mauá, a região do Pier Mauá, absolutamente revitalizada sob o argumento dos Jogos Olímpicos. E a Casa Brasil ainda vai ser um espaço para a promoção de investimentos no país. A ideia é que as atividades impulsionem os negócios por aqui. Essa Casa Brasil é o espaço de promoção do Brasil e a ideia é fortalecer a imagem e aproveitar essa oportunidade de visibilidade extraordinária. Todos os grandes pontos de mídia globais do mundo estão focados no Brasil nesse momento. Diariamente, todos eles vão passar imagens do nosso país e nós não podemos deixar de aproveitar essa oportunidade para mostrar muitas coisas. Durante a inauguração, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, que você viu na reportagem anterior, falou também sobre o ajuste fiscal do governo. Segundo ele, não vai haver flexibilização da meta. O acordo entre Estados e União prevê que as despesas públicas não cresçam mais que a inflação do ano anterior. O governo manteve a sua meta. Nós teremos o crescimento das despesas rigorosamente observando o que foi a inflação do ano anterior. Não há flexibilização nenhuma, nem para o governo federal, nem para os estados. Mas para o STF tem, né? Em cada estado que tenha a sua Assembleia Legislativa dentro do teto fixado no acordo que foi feito com a União, eles, óbvio que eles têm liberdade de agir, mas o teto está fixado no acordo com a União.
Foi sancionada pelo presidente em exercício Michel Temer a lei de incentivo ao saneamento básico. Vamos falar agora ao vivo com o repórter Paulo Lassalve, que está no Palácio do Planalto e tem as informações. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Zé Luiz. A lei ainda precisa ser regulamentada em até 2 anos. Permite que empresas que investem em saneamento básico recebam créditos para abater impostos. A meta é universalizar o serviço no país até 2033. Outro assunto é a carta enviada pelo ministro das Relações Exteriores aos outros chanceleres do Mercosul. Nesta carta, o ministro José Serra afirma que o governo brasileiro considera vaga a presidência neste semestre do Mercosul, que deveria ser exercida pela Venezuela. Isso porque o país não cumpriu 102 normas desde que entrou no Mercosul em 2012. A Argentina considera que, neste semestre, a coordenação do Mercosul deve ser coletiva. O Brasil considera a proposta construtiva. O presidente em exercício, Michel Temer, está no Palácio do Jaburu. Mais cedo recebeu, aqui no Palácio do Planalto, o coronel Afonso Eliodoro, que foi subchefe da Casa Civil do governo do presidente Juscelino Kubitschek, que governou o país entre 1956 e 1960. De Brasília, Paulo Lassalvia. E com essa informação nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras notícias ou às 5 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.